Quase 4 mil vítimas de acidentes de moto deram entrada no Hospital de Trauma da capital de janeiro a junho deste ano. Quem anda de moto sabe os riscos que corre, mas o que mais impressiona é que muita gente se arrisca sem equipamento de segurança e com infrações que poderiam ser evitadas. A cena é muito comum e se repete em várias ruas e avenidas da cidade. São motociclistas que se arriscam, infringindo o código de trânsito, colocando a própria segurança em xeque, assim como a de todos que utilizam as vias. No Centro Operacional de Trânsito e Transportes da CEMOB, é muito comum flagrar irregularidades cometidas por motociclistas. Iniciamos com a falta do uso do capacete. Lembrando a todos os motociclistas da importância que é usar, né, o capacete. Ele foi feito, ele foi produzido para que traga segurança para a nossa caixa craniana. O código de trânsito é claro e quem possui autorização para pilotar sabe, ou ao menos deveria saber, que o uso do capacete é obrigatório e levar mais de um passageiro é proibido. Você só pode transitar uma motocicleta levando apenas um passageiro. Algo importante a lembrar: se você vai levar uma criança como passageiro, essa criança ela deve ter a partir de 7 anos de idade e deve ter condições também de cuidar da sua própria segurança. Então ela deve alcançar pelo menos os pedais da moto, segurar bem, obviamente, e estar com o capacete apropriado para o tamanho da cabeça dela. A verdade é que mesmo aqueles que andam de acordo com a lei estão vulneráveis no trânsito. Esse motociclista diz seguir as regras, mas mesmo assim já passou por muitos sustos. A galera não respeita, entendeu? Sinal, passa sinal vermelho também. E os carros também fecham muito a gente no corredor. Era para ser mais livre, entendeu? E a sensação de insegurança é sentida por muitos motociclistas também. Porque, felizmente, a gente, além de andar de moto, a gente tem que pensar também nos outros, né? Aí tem muitos que cometem muita imprudência, não todos, mas a maioria sempre deixa a desejar. Esse vigilante, por exemplo, já foi socorrido para o hospital de trauma pelo menos 3 vezes. Foi uma fechada que eu levei e bati no poste. E aí aconteceu o que com o senhor? Aí eu tive que ser levado para o trauma porque a médica suspeitou de uma... Na hora que eu fui levantar, eu senti uma dor na coluna. Ela suspeitou de uma fratura e me levou. E o Hospital de Emergência e Trauma de João Pessoa é a principal porta de entrada para acidentes com moto. De 2015 para cá, o ano que mais registrou acidentes deste tipo foi 2017, com 8.131 ocorrências deste tipo. De janeiro a junho deste ano, o Hospital de Emergência e Trauma já registrou 3.949 acidentes com moto. E comparado ao mesmo período do ano passado, este ano tivemos um aumento de 293 casos. Somente neste fim de semana foram 66 ocorrências de acidentes com moto, um veículo que promove maior agilidade no trânsito e economia para quem utiliza. Porém, há um custo que pode ser alto. Por isso, prudência e respeito às regras nunca é demais. Tá bom, Lu.